Olá a todos, estou preparada aqui com o Tintra Grau, estou preparada para ir para a praia. Olha só o protetor, um protetor desse. Esse é um protetor da Nivea, e tenho esse protetor aqui. Né, vocês conhecem algum desses dois? Quem mora aqui na Europa deve conhecer, né? E o que eu quero falar para vocês, estou pronta para ir para a praia. Os olhos já estão separados e agora vamos ver qual o chapéu que vai ficar melhor. Gente, eu estou pintada porque eu fui pro de dentista. Eu tenho esse chapéu que eu caminho, eu não sei se eu vou colocar esse, né? O que vocês acham? Esse chapéu para ir pra praia ou vou colocar esse, né? Vou ter que tirar as flores. O que vocês acham? Esse também tá bom. Vocês querem ver o meu biquíni? Ah, não. E tenho esse, né? Esse que eu posso fazer o cabelo aqui pra cima. Ou então esse. Qual seria o melhor? Qual que vocês acham que eu vou usar? E o sol aqui tá de 30 graus. E eu estou de biquíni. Vocês querem ver? Eu vou abaixar um pouquinho. Biquíni. Vocês estão vendo? Eu acho que eu abaixei demais, né? Olha só o meu biquíni. Gente, vocês veem a diferença dessas cores? Eu já passei o óleo, já passei o óleo que bronzeia. Mas olha pra você ver, tá uma cor aqui no colo, tá uma cor. E nos braços tá uma cor, dá pra vocês verem a cor? Não, então eu tenho que me bronzear. Por isso que eu vou pra praia. Olha o meu biquíni. Ele é um biquíni especial. Ele tá cheio de arrumadinha. E olha aí as gordurinhas. Hans, Mara. A gordurinha. E só não vou mostrar. Quer dizer, né? Eu vou mostrar assim o biquíni de baixo. Mas, né? Gente, eu tô assim porque eu tô murchando, ó. Mas o certo é assim. Mas a gente dá uma murchadinha, né? Pra sair no vídeo. Esse é o biquíni rosa. E agora eu vou mostrar a praia que eu vou tomar esse sol. Vocês vêm comigo? Eu vou tirar o chapéu, né? Eu vou tirar o chapéu e vou mostrar, vou colocar outro chapéu, qual chapéu que vou. E já vou mostrar vocês eu na praia. Aí vocês vão ver o resto do biquíni. Cheguei na minha praia, vitamina D pura. Sabe qual que é a minha praia? Jardim. Vamos limpar aqui esse canteiro. Espero que vocês estão vendo. Eu vou tirar aqui, tá cheio de capim. Eu vou tirar esse capim e por enquanto eu vou tomando um solzinho, né? Aqui de frente. Não posso tomar muito sol, decidi de colocar esse chapéu. Está combinando, né? Com a minha... Vai combinando aqui com a minha... biquíni até combinou com as minhas lutas, né? Gente, pois é. Então é isso. Esse aqui é a minha praia. Minha praia é meu jardim. Aqui eu vou tomar um solzinho. Pra na hora que usar uma roupa decotada não ficar de duas cores. Aí vou trabalhar aqui duas horinhas. Aí se dá tempo, eu tomo um solzinho. Antes eu vou tirar esses capizinhos verdes que tá aí no meio das flores. E depois eu venho pra vocês mostrar o depois. Então eu vou lá trabalhar. Gente, limpar o jardim é a melhor terapia, né? Eu tô aqui na terapia e tô tomando a vitamina D de biquíni. Eu tô aqui e já aproveito, já tomo minha vitamina D e limpo o meu jardim. Como eu, meu tempo tá curto, né? Meu tempo tá bem curtinho. Então vamos lá, limpar jardim com vitamina D. E faz jardim de biquíni, né? E esses capim aqui, viu, gente? Eu não sei de onde que ele vem, que a raiz dele tá bem grande. Olha o meu canteiro de Angel. Já tá pronto. Também a vitamina D. E não tem mais... Não tem mais capim. Tá todo limpinho. Agora eu vou procurar outra parte. Acabei esse pedacinho, olha como que ficou. E
Aí dá para você ver a diferença do antes e do depois. Gente, é um pedacinho pequenininho, mas teve trabalho. Obrigada até a todos que chegaram até aqui. E me diga aí nos comentários como é que vocês tomam suas vitaminas D, né? Eu tomo minha vitamina D aqui no quintal. E sou feliz por isso, né? Porque aqui é só 3 meses de sol. Tchau!